why I'm not with nobody. Cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me. Still got love for your mommy. I know you wanna be somebody, even if you gotta leave. Already, cause I don't wanna hurt nobody. Did it over text, didn't call me. Still got love for your mommy. Então, falando, me esqueci de filmar uma intro o dia que eu estava filmando aquele vídeo, mas isso não é relevante nesse momento. Sumi já pelo estado, mas no vídeo de hoje eu vou mostrar-vos como é os meus dias, ou como são os meus dias, o meu dia neste caso, na semana laboral. Basicamente aquilo que eu faço antes de ir à escola e quando eu estou na escola. Espero que vocês gostem do vídeo e assistam. Eu cheguei um bocadinho tarde do ginásio, então o motoqueiro já estava aqui à minha espera, mas eu me despachei e dei-lhe encomenda para levar a cliente. E como vocês estão a ver, eu estou a mostrar tudo. Normalmente eu não faço vlog assim, mas já estou a mostrar tudo mesmo essa campanha. Vou ver quem é já já. E a minha vida é basicamente assim: quando estou a trabalhar, nos momentos que eu estou a trabalhar, vou ao ginásio, tudo isso. Agora eu vou comer, vou tomar banho e vou à escola. Vocês também vão acompanhar isso. Bom, só já terminei de me preparar para ir à escola. Eu estou assim. Eu estou a levar isso porque eu tenho de fazer uma encomenda na escola também. Agora eu vou gravar uma meio que publi, não é publi, mas um story para o Insta e acho que vocês vão acompanhar também. Se não, eu depois ponho o story aí para vocês verem. E fico à espera do transporte, né? Para vir me buscar. Enquanto isso, fico a estudar também. Basicamente isso. I'm not afraid to
é bom.